Vamos pensar no que significa multiplicar 2 sobre 3, ou seja, 2 terços, por 4 quintos, vezes 4 quintos. Num vídeo anterior já vimos como podemos fazer este cálculo. Isto é igual a: no numerador multiplicamos os numeradores, vai ser igual a 2 vezes 4, 2 vezes 4, e no denominador multiplicamos os denominadores, vai ser igual a 3 vezes 5, 3 vezes 5. Então, o numerador vai ser igual a 8 e o denominador vai ser igual a 15. Isto é o mais simples que conseguimos, porque 8 e 15 não têm fatores em comum para além do 1. Por isso, este é o resultado, 8 quinzeavos. Mas por que isto faz sentido? Para pensar nisso, vamos considerar duas formas de visualizá-lo. Então, vamos desenhar 2 terços. Vamos desenhar 2 terços. Vou desenhar isto relativamente grande. Desenhamos 2 terços e tiramos-lhe 4 quintos. Desenhamos 2 terços relativamente grandes. Desenhamos 2 terços, assim. Isto é 1 um terço. Isto é 2 terços. Deixem-me desenhá-los um pouco melhor, deixando espaços iguais entre eles, ou mais próximo disso. Aqui está. Temos terços, deixem-me desenhá-los mais uma vez. Aqui desenhei terços e dois terços representam dois deles. Representam dois deles. E uma forma de pensarmos nisto é percebermos que 2 terços vezes 4 quintos é o mesmo que 4 quintos vezes 2 terços. Então, como é que dividimos estes 2 terços em quintos? Vamos dividir cada uma destas secções em 5. Vamos fazer isso. Vamos dividir cada uma em 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Também podemos dividir esta em 5. 1, 2, 3, 4, 5. Agora, o que queremos é tirar 4 quintos desta secção aqui. Então, quantos quintos temos aqui? Temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Temos de ter cuidado, porque na realidade isto não são quintos. São, na realidade, 15 avos, porque o todo é isto tudo. Na verdade, devíamos contar quantos 15 avos temos. E é assim que obtemos este número. Temos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. De onde é que isto veio? Tínhamos terços e dividimos cada um deles em quintos. E ficámos com 5 vezes o número de secções, ou seja, 5 vezes 3, o que é igual a 15. Mas agora o que queremos é 4 quintos disto aqui. Isto corresponde a 10 quinzeavos, o que é o mesmo que 2 terços. Agora, se quisermos tirar 4 quintos disso, 4 quintos de qualquer coisa da qual temos 10 partes, isso vai ser igual a 8. Vamos tirar 8 partes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tiramos 8 de 15, isto é, 8 quinzeavos. Podíamos ter começado exatamente ao contrário. Podíamos ter começado com quintos. Vamos desenhar dessa forma. Desenhamos o todo e dividimos-o em 5 partes iguais. Isto é o todo. Vamos ver se consigo desenhar 5 partes iguais. 1, 2, 3, 4, 5. 4 quintos. Vamos pintar 4 delas. 4 das 5 partes iguais. 3, 4. Agora queremos 2 terços disso. Como é que fazemos isso? Vamos dividir cada uma das 5 secções em 3 partes e vamos obter, outra vez, 15 avos. 1, 2, 3, 4. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Queremos tirar 2 terços desta área amarela. Não queremos 2 terços do todo. Queremos 2 terços dos 4 quintos. Então, quantos 15 avos temos aqui? Temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Se temos 12 de qualquer coisa... E queremos tirar 2 terços disso, vamos tirar 8 partes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ou 8 quinzeavos. De qualquer das formas, obtemos o mesmo resultado. Podemos pensar em tirar 4 quintos de 2 terços ou podemos pensar em 2 terços de 4 quintos.